Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano Vatican Media, que passa a transmitir, a partir de agora, diretamente da Igreja de Santo Anselmo, no Aventino, a celebração desta quarta-feira de cinzas, início da quaresma, presidida pelo Papa Francisco nesta primeira parte, com a procissão penitencial, seguindo para a Basílica de Santa Sabina, onde se terá lugar a Santa Missa com o tradicional rito da bênção e imposição das cinzas. Queremos saudar os amigos conosco a partir deste momento, em conexão com a Rádio Vaticano, Vatican Media, os amigos da RCR Rede Católica de rádio, através da rádio e TV Aparecida, os amigos da Rádio Anunciadora de Niterói, Rádio Senhora do Amparo de Maricá, Web Rádio de Tanguá, Rede Canção Nova de rádio e televisão, os amigos da Canção Nova também em Portugal, Rede Milícia da Imaculada e Rede Milícia Sati, Rede Maria de Brasília, Rádio Fé e Luz de Campinas, São Paulo, Rádio Dom Bosco de Fortaleza, Rádio TV Rio Mar de Manaus, os amigos da Rádio Aliança, TV e Rádio Renascidos em Pentecostes, TV Imaculada Conceição, aos amigos da Rede Líder Showsat, a nossa saudação também aos amigos da Rádio Difusora de Jataí, Rede Divino Espírito Santo de Comunicação Diocese de Jataí, no estado de Goiás. A nossa saudação também se estende aos amigos que nos acompanham pelo canal Rádio Voz do Coração Imaculado de Anápolis, em Goiás, Rádio Consolação do Vale Mamanguape, na Paraíba, TV Tropicana, na Paraíba, os amigos também que nos acompanham pelo Facebook. Sejam todos bem-vindos a esta transmissão. Conosco, Frei Reginaldo Roberto Luiz, sacerdote mercedário, a quem temos a satisfação de cumprimentar neste momento. Boa tarde, Frei Reginaldo. Boa tarde, Raimundo. Sempre uma grande satisfação estar colaborando aqui com a Rádio Vaticano e também já aproveitando para saudar todos os nossos ouvintes e lhes desejando uma ótima quaresma, preparação para a Páscoa. Exatamente, Frei Reginaldo. Estamos vivendo assim os momentos iniciais. Dentro de instantes, então, teremos o início propriamente dito desta celebração, presidida pelo Papa Francisco, na Igreja de Santo Anselmo, no Aventino. O Aventino, que é uma das sete colinas de Roma. As colinas de Roma são Aventino, Campidólio, Celio, Esquilino, Palatino, Quirinale e Viminale. E a Igreja de Santo Anselmo, a Igreja dos Monges Beneditinos, se encontra na colina do Aventino, onde tem, portanto, lugar esta primeira parte desta celebração penitencial. Como dissemos, desta celebração da Santa Missa, dando início ao período da quaresma com esta quarta-feira de cinzas. Frei Reginaldo, vale ressaltar, a Igreja nos propõe pedagogicamente 40 dias
que nos antecedem, portanto, a Semana Santa, de preparação para a celebração dos grandes mistérios da paixão, morte e ressurreição de nosso Salvador. Um período marcado pela penitência, um período em que a Igreja nos convida, de modo particular, a uma leitura mais atenta da Palavra de Deus, a um período de recolhimento, a um período de jejum e penitência neste convite perene à conversão. Exatamente, Raimundo. Costumo dizer que antes das grandes solenidades da Igreja, como o Natal, Santo do Senhor ou a própria Páscoa, requer um período de preparação. Assim como o Advento é uma preparação para o Natal, a Quaresma é um período litúrgico, penitencial, propriamente dito, que prepara todos os nossos fiéis para celebrar o mistério da paixão, da morte, da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. Com certeza, e voltado para a oração, penitência, a esmola, um momento forte da nossa fé. É profundo essa liturgia hoje, Raimundo, das cinzas, porque do pó nós viemos e do pó nós voltaremos. É muito profundo, não é desde o contexto bíblico do Antigo Testamento, do Novo, de toda a tradição litúrgica que nós temos dentro da nossa Igreja, que é riquíssima, e hoje, por tradição, né, o Papa Francisco vai celebrar então a missa em seguida, depois da procissão da Igreja de Santo Anselmo, na Igreja de Santa Sabina, e celebrando esse grande mistério, começando a Quaresma. Exatamente, Frei Reginaldo. Lembramos este convite forte da Igreja no período da Quaresma, período este que se abre justamente com a celebração da Quarta-feira de Cinzas, com o rito tradicional da bênção e imposição das cinzas. E este forte convite da Igreja, lembra-te que és pó e ao pó hás de voltar. Lembra-te que és pó e pó voltarás a ser, extraído do livro do Gênesis. E ainda o convite, convertei-vos e crede no Evangelho. Esse convite, portanto, no signo da penitência, certamente, mas, sobretudo, da conversão a qual todos somos chamados. Perfeito, Raimundo. Todos nós somos chamados a essa conversão. Acredito que é oportuno, durante um ano, seja dentro do calendário litúrgico da Igreja, recordar para esse momento de conversão, de preparação para celebrar um grande mistério que é a morte e a ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. É claro, requer, como diz o próprio Papa Francisco, é um trabalho feito a cada dia. O ser humano está sempre em conversão, desde o contexto bíblico nós podemos perceber. E claro, ele tem que se encontrar consigo mesmo, não é? E ver que ele é pequeno, por isso essa metáfora do pó, que retoma aí o livro do Gênesis, do contexto bíblico, que é muito importante, a questão das cinzas dentro dos sacrifícios que tinha de cabritos, bezerros e outros animais no templo. Então as cinzas para o povo judaico, já e também para, sobretudo para os cristãos depois em seguida, é muito importante. Então traz essa reflexão, que nós somos pequenos, tudo é fugaz, é passageiro, é vaidade, e nos recorda a Igreja nessa liturgia de hoje, Quarta-feira de Cinzas, que nós nos voltamos para Deus, que é algo maior e que sempre estará presente em todo momento. Exatamente, Frei Reginaldo, ressaltando que a Quaresma é esse período de 40 dias que precede a Páscoa e durante os quais somos, e durante o qual, durante esse período, somos particularmente convidados à conversão, assim como na Sexta-feira Santa, e é um dos principais dias da Quaresma a ser dedicado ao jejum e à abstinência de carnes. Portanto, esta Quarta-feira de Cinzas. Depois que João foi preso, Jesus veio à Galiléia pregando o Evangelho de Deus. Dizia, completou-se o tempo e o reino de Deus está próximo. Convertei-vos e crede no Evangelho, como ressaltávamos há pouco. Do trecho do Evangelho de Marcos foi então extraída essa fórmula que acompanha a imposição das cinzas sagradas, permitidas para todas as celebrações do dia. Com este simples gesto, no início deste período litúrgico, evidencia-se, além do aspecto penitencial, o tempo de conversão, oração assídua e esse retorno ao Pai Celeste. O Santo Padre acaba de chegar ao presbítero para dar início, então, chegar ao presbitério para dar início, então, a esta celebração, que é marcado, então, pelas estações, esse estácio, esse parar, esse deter-se, justamente colocando-se na presença de Deus, fazendo esse caminho penitencial. Acompanhemos. Nostras preces completibus.
Del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. La pace sia con voi. E con il tuo Spirito. Preghiamo. Accompagna con la tua benevolenza, Padre Oremos misericordioso, i primi passi del nostro cammino penitenziario, os primeiros passos perché lo osservando penitenziale, affin di che a observanza exterior corresponda a uma profunda renovação do Espírito, por Cristo nosso Senhor. Aviamo-te em paz, no nome de Cristo. O diácono canta, iniciemos em paz, convidando assim os presentes a dar início à procissão penitencial. Como anunciamos no início desta transmissão, esta celebração tem esta particularidade marcada pelas estações e este primeiro momento da celebração, esta primeira parte, é a procissão penitencial na igreja de Santo Anselmo no Aventino, a igreja dos monges beneditinos. Agora tem início a procissão, os sacerdotes, bispos, arcebispos, cardeais, os fiéis presentes vão formando a procissão, deixando assim a igreja em direção à Basílica de Santa Sabina, onde terá então lugar a Santa Missa com o tradicional rito da bênção e imposição das cinzas. Este momento da oração, como da procissão, como acompanhamos, é um momento de silêncio, vai-se aos poucos deixando a igreja e formando então a procissão. Nesse espírito de recolhimento, espírito de oração, com o qual somos então convidados, todos nós, a participar também desta celebração, colocando o nosso pensamento, nossa mente, nosso coração em Deus, pedindo perdão pelos nossos pecados, esse
pedido que caracteriza o início da quaresma, colocando-nos na presença de Deus e assim fazendo esta procissão, esta caminhada, podemos dizer, Frei Reginaldo, que quer também representar a caminhada da igreja terrena rumo a Jerusalém Celeste, a essa igreja peregrina que caminha e assim nos colocamos na presença de Deus fazendo este caminho penitencial. Exato, Raimundo, esse caminho penitencial que é muito importante para o ponto de vista da caminhada individual, ou seja, começar serenamente, em paz, tranquilo, refletindo, passar por uma boa confissão e recordando essa dimensão também eclesial dessa igreja, como você dizia, que caminha nesse mundo temporal, né? Mas ela não caminha para qualquer lugar, ela caminha certamente para a Jerusalém celeste. Com este pensamento, ó Deus, vós tendes compaixão de todos nós. Vós tendes compaixão de todos e nada do que criastes desprezais. Perdoai nossos pecados pela penitência, porque sois o Senhor nosso Deus. E agora temos início, então, a ladainha de todos os santos que caracteriza o início dessa procissão. Quando evocamos os santos, a fim de que nos acompanhem nesta peregrinação terrena e possamos, então, obter com este gesto penitencial o perdão de Deus para a nossa caminhada. Thank you.
este audio. Atendedor. Acabamos de acompanhar a Ladainha de Todos os Santos nesta procissão penitencial que marca o início desta celebração presidida pelo Papa Francisco, iniciada na Igreja de Santo Anselmo, no Aventino. E agora a procissão que segue então em direção à Basílica de Santa Sabina, um percurso de aproximadamente 15 minutos entre a Igreja de Santo Anselmo e a Basílica de Santa Sabina, uma tradição consolidada para esta ocasião em que o Santo Padre inicia então a quaresma com esta celebração penitencial na Igreja de Santo Anselmo e na Basílica de Santa Sabina. Acompanhando esta procissão, vários fiéis, com a significativa presença dos monges beneditinos, participação dos monges beneditinos de Santo Anselmo e dos padres dominicanos da Basílica de Santa Sabina. Com o Santo Padre, também bispos, arcebispos, cardeais, muitos de seus estreitos colaboradores na Cúria Romana. Aqueles que nos acompanham pela televisão ou pela internet, tendo, portanto, as imagens, como pode ver, a procissão começa, então, a chegar à Basílica de Santa Sabina, onde teremos, então, a Santa Missa com o tradicional rito da bênção em posição das cinzas.
Chegamos assim ao final desta procissão. O Papa, com os cardeais, arcebispos, bispos, sacerdotes e fiéis presentes, já se encontram na Basílica de Santa Sabina. Onde teremos então a Santa Missa propriamente dita. O Santo Padre chega neste momento ao presbitério. Neste momento, o Santo Padre incensa o altar. Concedei-nos, ó Deus Todo-Poderoso, iniciar com este dia de jejum o tempo da quaresma, para que a penitência nos fortaleça no combate contra o espírito do mal. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. E passamos assim à liturgia da palavra. A primeira leitura que agora ouviremos nos é extraída do livro do profeta Joel, capítulo 2, versículos 12 a 18. Livro do profeta Joel, capítulo 2, versículos 12 a 18. Livro do profeta Joel. Così dice il Signore: ritornate a me con tutto il cuore, con digiuni, con pianti e lamenti. Leitura da profecia de Joel. Assim diz o Senhor: voltai para mim com todo o vosso coração, com jejuns, lágrimas e gemidos. Rasgai o coração e não as vestes, e voltai para o Senhor vosso Deus. Ele é benigno e é compassivo, paciente e cheio de misericórdia, inclinado a perdoar o castigo. Quem sabe se ele se volta para vós e vos perdoa e deixa atrás de si a bênção, oblação e libação para o Senhor, vosso Deus? Tocai trombeta em Sião, prescrevei o jejum sagrado, convocai a assembleia, congregai o povo, realizai cerimônias de culto, reuni anciãos, ajuntai crianças e lactentes. Deixe o esposo seu aposento e a esposa seu leito. Chorem postos entre o vestíbulo e o altar, os ministros sagrados do Senhor, e digam: perdoa, Senhor, a teu povo, e não deixes que esta tua herança sofra infâmia e que as nações a dominem. Por que se haveria de dizer entre os povos: onde está o Deus deles? Então o Senhor encheu-se de zelo por sua terra e perdoou ao seu povo.
Teremos a seguir o Salmo responsorial, o Salmo 50, que é um Salmo penitencial que caracteriza esta celebração da quarta-feira de cinzas, início da quaresma. Di me, o Dio, nel tuo amore, nella tua grande misericordia, cancella la mia iniquità, lavami tutto dalla mia colpa, dal mio peccato rendimi puro. Perdonaci, Signore, abbiamo iniquità io le riconosco, il mio peccato mi sta sempre dinanzi, contro di te, contro te solo peccato, quello che male ai tuoi occhi io l'ho fatto. Perdonaci, Signore, abbiamo peccato. Crea in me, o Dio, un cuore puro, rinnova in me uno spirito saldo, non scacciarmi dalla tua presenza e non privarmi del tuo Santo Spirito. Perdonaci, Signore, abbiamo rendimi la gioia della tua salvezza, sostienimi con uno spirito generoso. Signore, apri le mie labbra e la mia bocca proclami la tua lode. Perdonaci, Signore, abbiamo peccato. A segunda leitura que agora ouviremos nos é extraída da segunda carta de São Paulo aos Coríntios, capítulo 20, até o capítulo 6, versículo 2. Segunda carta de São Paulo aos Coríntios, capítulo 5, versículos 20 até o capítulo 6, versículo 2. São Paulo, apóstolo ai Corinzi. Fratelli, noi, in nome di Cristo, siamo ambasciatori. Per mezzo nostro, irmãos, somos embaixadores de Cristo, e é Deus mesmo que exorta através de nós. Em nome de Cristo, nós vos suplicamos, deixai-vos reconciliar com Deus. Aquele que não cometeu nenhum pecado, Deus o fez pecado por nós, para que nele nós nos tornássemos justiça de Deus. Como colaboradores de Cristo, nós vos exortamos a não receberdes em vão a graça de Deus, pois ele diz: no momento favorável eu te ouvi e no dia da salvação eu te socorri. É agora o momento favorável. É agora o dia da salvação. Temos o canto de aclamação ao Evangelho. Jesus Cristo, sois bendito, sois ungido de Deus Pai.
Oxalá ouvisseis hoje a sua voz, não fecheis os corações como em Meriba, canta o salmista. Neste momento, o Santo Padre coloca o incenso no turíbulo, com o qual será então incensado o livro dos Evangelhos. E a página do Evangelho que a Igreja nos propõe em sua liturgia desta quarta-feira de cinzas nos é extraído de Mateus, capítulo 6, versículos 1 a 6, 16 a 18. Evangelho segundo São Mateus, capítulo 6, versículos 1 a 6, 16 a 18. O diácono, após receber a bênção do Santo Padre, dirigiu-se ao altar, tomou o Evangelho em suas mãos, o Evangeliário em suas mãos, e agora dirige-se ao ambão, onde será feita a proclamação do Santo Evangelho. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: ficai atentos para não praticar a vossa justiça na frente dos homens, só para seres vistos por eles. Caso contrário, não recebereis a recompensa do vosso Pai que está nos céus. Por isso, quando deres esbola, não toques a trombeta diante de ti, como fazem os hipócritas nas sinagogas e nas ruas, para serem elogiados pelos homens. Em verdade vos digo, eles receberam a sua recompensa. Ao contrário, quando deres esmola, que a tua mão esquerda não saiba o que faz a tua mão direita, de modo que a tua esmola fique oculta, e o teu Pai que vê que está oculto te dará a recompensa. Quando orardes, não sejais como os hipócritas, que gostam de rezar em pé nas sinagogas e nas esquinas das praças, para serem vistos pelos homens. Em verdade vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Ao contrário, quando tu orares, entra no teu quarto, fecha a porta e reza ao teu Pai,
que está oculto. E o teu Pai, que vê o que está escondido, te dará a recompensa. Quando jejuardes, não fiqueis com o rosto triste como os hipócritas. Eles desfiguram o rosto para que os homens se vejam o que eles estão jejuando. Em verdade vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Tu, porém, quando jejuares, perfuma a cabeça e lava o rosto, para que os homens não vejam que tu estás jejuando, mas somente teu Pai, que está oculto. E o teu Pai, que vê o que está escondido, te dará a recompensa. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Concluída a proclamação do Santo Evangelho, teremos a seguir a homilia do Papa Francisco nesta celebração da Quarta-feira de Cinzas, início da Quaresma. Suonate il corno, proclamate un solenne. Tocai a trombeta em Sião, ordenai um jejum. Disse o profeta na primeira leitura, a quaresma abre-se com um som estridente, o som de uma trombeta que não afaga os ouvidos, mas proclama um jejum. É um som intenso que pretende abrandar o ritmo da vossa vida, sempre dominada pela pressa, mas muitas vezes não sabe bem para onde vai. É um apelo deter-se para ir ao essencial, a jejuar do supérfluo que distrai. É um despertador da alma. Ao som desse despertador, segue-se a mensagem que o Senhor transmite pela boca do profeta. Uma mensagem breve e veemente. Voltai para mim. Voltar. Se devemos voltar, isso quer dizer que a direção seguida não era justa. A quaresma é o tempo para reencontrar a rota da vida. Com efeito, no caminho da vida, como em todos os caminhos, aquilo que verdadeiramente conta é não perder de vista a meta. Pelo contrário, quando o que interessa na viagem é ver a paisagem ou parar para comer, não se vai longe. Cada um de nós pode interrogar-se no caminho da vida. Procuro a rota? Ou contento-me de viver o dia a dia, pensando apenas em sentir-me bem, resolver problemas e divertir-se um pouco? Qual é a rota? Talvez a busca da saúde, que hoje muitos dizem vir em primeiro lugar, mas mais cedo ou mais tarde, faltará. Porventura, a riqueza e o bem-estar? Mas não é para isso que estamos no mundo. Voltai para mim, diz o Senhor. Para mim. O Senhor é a meta da nossa viagem no mundo. A rota deve ser ajustada na direção dele. Hoje, para reencontrar a rota, é nos oferecido um sinal. Cinzas na cabeça. É um sinal que nos faz pensar naquilo que trazemos na cabeça. Frequentemente, os nossos pensamentos seguem coisas passageiras, coisas que vão e vêm.
Os grãos de cinza que receberemos pretende dizer-nos com delicadeza e verdade de tantas coisas que trazes na cabeça, atrás das quais corres e te afadigas diariamente, nada restará. Por mais que te afadigues, não levarás contigo qualquer riqueza da vida. As realidades terrenas dissipam-se como poeira ao vento. Os bens são provisórios. O poder passa. O sucesso declina. A cultura da aparência ou de dominante e que induz a viver para as coisas que passam é um grande engano, pois é como uma fogueira. Uma vez apagada, ficam apenas cinzas. A quaresma é o tempo para libertar-nos da ilusão de viver correndo atrás de pó. A quaresma é descobrir que somos feitos para o fogo que arde sempre, não para a cinza, que imediatamente se some. Para Deus, não para o mundo. Para a eternidade do céu, não para o engano da terra. Para a liberdade dos filhos e não para a escravidão das coisas. Hoje podemos interrogar-nos: de que parte estou? Vivo para o fogo ou para as cinzas? Nesta viagem de regresso ao essencial, que é a quaresma, o Evangelho propõe três etapas que o Senhor pede para percorrer sem hipocrisia nem ficção: a esmola, a oração e o jejum. Para que servem? A esmola, a oração e o jejum reconduzem-nos às únicas três realidades que não se dissipam. A oração liga-nos a Deus. Caridade ao próximo. O jejum a nós mesmos. Deus, irmãos, a minha vida. Tais são as realidades que não acabam em nada e sobre as quais é preciso investir. Eis para onde nos convida o olhar à quaresma, para o alto, com oração que liberta de uma vida horizontal e rastejante, onde se encontra tempo para si próprio, mas se esquece Deus. E depois para o outro, com a caridade, que liberta da nulidade do ter, de pensar que as coisas estão bem se para mim correm bem. Por último, convida-nos a olhar para dentro de nós mesmos, com jejum, que liberta do apego às coisas, do mundanismo que anestesia o coração. Oração, caridade, jejum. Três investimentos num tesouro que dura. Jesus disse: onde estiver o teu tesouro, aí estará também o teu coração. O nosso coração aponta sempre para uma direção. É como uma bússola que sempre procura orientação. Podemos também compará-lo a um imã. Precisa ser apegar a qualquer coisa, mas quando se apega às coisas terrenas, mais cedo ou mais tarde, torna-se escravo delas. As coisas de que nos servimos passam as coisas às quais servimos. O aspecto exterior, o dinheiro, a carreira, os passatempos, se vivermos para eles, tornar-se-ão ídolos que nos usam, sereias que nos encantam e em seguida nos deixam à deriva. Ao contrário, se o coração se apega ao que não passa, encontramos-nos a nós mesmos e nos tornamos livres.
Quaresma é tempo de graça para libertar o coração das nulidades. É tempo de cura, de dependências que nos seduzem. É tempo de fixar o olhar naquilo que resta. Então, onde devemos fixar o olhar ao longo do caminho da Quaresma? Muito simples, no crucificado. Jesus na cruz é a bússola da vida que nos orienta para o céu. A pobreza do lenho, o silêncio do Senhor, a sua nudez por amor mostra-nos a necessidade de uma vida mais simples, livre da azafama excessiva pelas coisas. Da cruz, Jesus ensina-nos a coragem esforçada da renúncia, pois carregados com pesos embaraçantes, nunca iremos para diante. Precisamos de nos libertar dos tentáculos do consumismo e dos laços do egoísmo, de querer sempre mais, de não nos contentarmos jamais, do coração fechado às necessidades do pobre. Jesus, abrasado de amor no lenho da cruz, chama-nos a uma vida inflamada por Ele, que não se perde entre as cinzas do mundo, uma vida que arde de caridade e não se apaga na mediocridade. É difícil viver como Ele pede, sim, mas conduz à meta. Não lo mostra a Quaresma. Essa começa com as cinzas, mas leva-nos no final ao fogo da noite da Vigília Pascal, a descobrir que no sepulcro a carne de Jesus não se torna cinza, mas ressuscita gloriosa. O mesmo vale para nós, que somos pó. Se voltarmos ao Senhor com as nossas fragilidades, se tornarmos o caminho do amor, abraçaremos a vida que não tem ocaso. E certamente viveremos na alegria. Acabamos de ouvir a homilia do Santo Padre nesta celebração da quarta-feira de cinzas, início da Quaresma. A reflexão que o Papa Francisco nos fez para esta celebração. Segue um momento de silêncio, um momento de interiorização. Primeiro da palavra de Deus, que nos foi anteriormente proclamada através das leituras e do salmo responsorial e a proclamação do Evangelho propriamente dita. Depois, então, as palavras do Santo Padre na reflexão que nos propôs. E na sequência, teremos então o tradicional rito da bênção e imposição das cinzas que caracteriza esta celebração. Com aquele convite que a Igreja nos faz no início da Quaresma, convertei-vos e crede no Evangelho, lembrando que somos pó, e pó voltaremos a ser. Assim, mostrando a nossa caducidade, a nossa limitação humana, é que nós nos colocamos na presença de Deus, nesta celebração caracterizada pela penitência, que é própria da quarta-feira de cinzas, esse convite da Igreja à oração, à leitura assídua da palavra de Deus, à esmola, ao jejum, que caracteriza toda a Quaresma, e assim nos preparando bem para a celebração da Semana Santa, para a celebração dos grandes mistérios da paixão, morte e ressurreição de nosso Salvador. Teremos então, como dissemos, o rito da bênção e imposição das cinzas. Oh.
Raccogliamoci, fratelli carissimi, in umile preghiera davanti a Dio, nosso Padre. Caros irmãos e irmãs, roguemos instantemente a Deus, Pai, que abençoe com a riqueza da sua graça estas cinzas que vamos colocar sobre as nossas cabeças em sinal de penitência. Ó Deus, que vos deixais comover pelos que se humilham e vos reconciliais com os que reparam suas faltas. Ouvi como um pai as nossas súplicas. Derramai a graça da vossa bênção sobre os fiéis que vão receber essas cinzas, para que, prosseguindo na observância da quaresma, possam celebrar de coração purificado o mistério pascal do vosso Filho. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Neste momento, então, Santo Padre asperge as cinzas com a água benta. Segue o momento da imposição das cinzas. O Santo Padre recebe as cinzas das mãos do Cardeal Joseph Tonko, prefeito emérito da Congregação para a Evangelização dos Povos. E por sua vez, agora o Santo Padre então coloca as cinzas no Cardeal Joseph Tonko. Sucessivamente, realizará o mesmo gesto nos demais cardeais, arcebispos e bispos no presbitério. E assim todos os presentes recebem então as cinzas que caracterizam esta celebração. Podemos dizer, Frei Reginaldo, uma celebração muito rica também no seu significado e na sua simbologia. Uma celebração riquíssima, Raimundo, no seu significado, na sua simbologia, resgatando aí aquilo que tem de mais bonito da tradição judaica, não é? Ou seja, do Antigo Testamento, as cinzas, que significa no contexto bíblico o fogo, não é? O Santo Padre afirmava propriamente na sua homilia, que nós devemos ficar nas cinzas, temos que ficar no fogo ardente, que é a ressurreição. E certamente é muito rico esse momento introspectivo, de silêncio, de oração, de voltar para si mesmo e passar nesse mundo sendo um melhor ser humano, fazendo a vontade de Deus, buscando a santidade. Em outras palavras, Raimundo. Exatamente. As cinzas, então, traçando com elas o sinal da cruz na fronte, como sinal, então, deste convite ao arrependimento, convite à penitência que nos é feito. O Santo Padre continua, então, fazendo a imposição das cinzas, como vimos aqueles que nos acompanham pela televisão, pela internet, as cinzas que são colocadas, então, na cabeça, vimos também colocado em alguns fiéis na fronte, e o Santo Padre continua, então, a colocar as cinzas nos seus estreitos colaboradores, como ressaltamos anteriormente, arcebispos, cardeais e bispos que trabalham com o Santo Padre nos diversos organismos da Cúria Romana. Destacamos, entre eles, o cardeal João Brás de Avis, que é o prefeito da Congregação para os Institutos de Vida Consagrada e as Sociedades de Vida Apostólica, como podemos ver em alguns momentos desta celebração. E também, Raimundo, é bonito ver que os colaboradores mais próximos do Papa Francisco e também de perceber o povo de Deus ali, né? Ou seja,
leigos, religiosos, outros sacerdotes, seminaristas que tiveram a oportunidade de participar dessa procissão da Igreja do Santo Anselmo ali na Colina do Aventino, em direção à Igreja Santa Sabina, onde se encontra ali, se não me engano, justamente os padres dominicanos que cuidam daquela igreja. Não é? Exatamente. Na Igreja do Aventino, na Igreja de Santo Anselmo no Aventino, temos os monges beneditinos. E na Igreja de Santa Sabina, então, os padres dominicanos. E importante ressaltar também essa dimensão, né, da oração, da esmola e da penitência, muito profundo, retomado pelo Papa Francisco na sua homilia, retratando as escrituras, adaptando para nós hoje na nossa realidade. É um profundo, podemos tomar essa homilia já como o início de um grande retiro para a caminhada Raimundo nos serve, para prepararmos para a Páscoa. Que bom que nós temos, não 4 dias, nós temos 40 dias para essa grande preparação, passando por vários domingos, né, e dias sugestivos que as Sagradas Escrituras nos orientam para prepararmos para receber Cristo ressuscitado. Exatamente, Frei Reginaldo. Vale ressaltar, a Igreja nos propõe pedagogicamente esses 40 dias, que não são 39 mais 1. Exato. Mas que tem o seu significado bíblico também profundo. Ressaltamos os 40 dias que Jesus jejuou no deserto, não? Antes de iniciar a sua vida pública. Ressaltamos esses momentos em que a igreja nos propõe a partir justamente daquilo que teologicamente a gente chama de imagem, não? Algumas imagens que a gente tem do Antigo Testamento e depois no Novo Testamento com Jesus Cristo, e que a igreja propõe também esses 40 dias como período de preparação. A quaresma que vai justamente da quarta-feira de cinzas até a quinta-feira da Semana Santa, na parte da manhã, quando temos a celebração dos Santos Óleos, a celebração da unidade, também assim chamada, porque na parte da tarde, com a celebração do Lava-Pés, com a celebração da Ceia do Senhor e o tradicional rito do Lava-Pés, temos então o início do Tríduo Pascal. Né? Perfeito. Então a quaresma de cinzas que vai da quarta-feira de cinzas até a quinta-feira, com a celebração da manhã, como dissemos, com a celebração dos Santos Óleos, também chamada Missa da Unidade. Depois entramos nos dias que são os dias maiores da Semana Santa, entramos no Tríduo Pascal. Exatamente, quando temos então a grande celebração do mistério, paixão, morte de nosso Senhor Jesus Cristo, desembocando então com a alegria da Páscoa da Ressurreição, que celebramos no sábado, na Vigília Pascal, a vigília de todas as vigílias. Exato. A alegria que se desdobra depois desse longo período de silêncio, período de interiorização, período de penitência, período de conversão. E assim nos preparamos para a celebração da Páscoa. Vale ressaltar que até o terceiro século do cristianismo, a Páscoa era a única celebração que nós tínhamos. Uhum. Portanto, não se tratava desde o início de uma festa qualquer, mas era a Páscoa, era a única que tínhamos, a única que os cristãos tinham. E a igreja, desde o início, então, nos convocava para este momento de preparação, justamente por ser uma festa importante. Não? A celebração, então, dos grandes mistérios, e durante esse período de preparação, assim, período de conversão, nos colocamos na presença de Deus para que nos perdoe os nossos pecados. Este momento também de rever a nossa vida, como ouvimos, o Santo Padre bem colocou na homilia desta celebração, de corrigir a rota. Qual é a rota? Qual é a meta Exatamente. Do nosso caminhar? Não? E depois ele responde, a nossa meta é Cristo. Não é? Ele é que nos, digamos assim, é para quem devemos estar voltados. Não é? E nesse sentido é que nós nos preparamos para a celebração do mistério da paixão, morte e ressurreição de nosso Salvador. Seguindo este momento, após a distribuição das cinzas, podemos acompanhar também algumas crianças que recebem as cinzas. Seguindo, teremos então a oração universal, a oração dos fiéis desta celebração. Destacamos... Estamos transmitindo, para aqueles que estão nos ouvindo de a pouco, estamos transmitindo a celebração presidida pelo Papa Francisco na Basílica de Santa Sabina, com o tradicional rito da bênção e imposição das cinzas, nesta quarta-feira de cinzas, início da quaresma. Celebração esta que teve início com a procissão penitencial na Igreja de Santo Anselmo, no Aventino,
com esse percurso das chamadas estações, que na realidade é um itinerário penitencial que nos ajuda a redescobrir a perspectiva de santidade a qual somos chamados nas pegadas dos mártires. Depois, então, a procissão da Igreja de Santo Anselmo em direção à Basílica de Santa Sabina, com a celebração da Santa Missa. Falávamos sobre as primeiras comunidades cristãs, os primeiros séculos do cristianismo, que tinham, portanto, a Igreja tinha somente a celebração pascal e, portanto, o período longo de preparação para essa grande festa. E, segundo esse antigo costume, o sacramento da penitência era público e constituía o rito que dava início ao caminho da penitência dos fiéis, que seriam, então, absolvidos na celebração da manhã da Quinta-feira Santa. E mais tarde, então, a introdução do gesto da imposição das cinzas, queimando os ramos de oliveiras benzidas no Domingo de Ramos do ano anterior. Depois, então, se estendeu a todos os fiéis e foi colocado dentro da celebração da missa, no final da homilia, como acompanhamos nesta celebração. As cinzas sagradas são colocadas na fronte. Estão presentes este gesto no texto bíblico em várias vezes, mas de tudo indica a frágil condição do homem diante do Senhor. Como evidencia Abraão, que fala a Deus no Gênesis, Abraão prosseguiu e disse: sou bem atrevido em falar ao meu Senhor, eu que sou pó e cinza. Jó também sublinha o profundo limite da própria existência. Arremessam-me ao lado e eu me confundo com a poeira e a cinza. Assim como outros exemplos do livro da Sabedoria e do Eclesiástico. De repente nascemos e logo passaremos, como quem não existiu. Fumaça é a respiração em nossas narinas e o pensamento, uma centelha ao pulsar do coração. Quando ela se apaga, nosso corpo se tornará cinza e o espírito se dissipará, como o ar inconsistente. Porque se ensoberbece quem é terra e cinza, aquele que ainda em vida espelha as próprias entranhas? Também as cinzas são um sinal concreto de quem se arrependeu e com o coração renovado retoma o próprio caminho para o Senhor, como se lê no livro de Jonas, no qual o rei de Nínive, ao receber a notícia da conversão do seu povo, senta-se sobre as cinzas. Momento de recolhimento após receber as cinzas. E, como dissemos, teremos a seguir a oração universal, a oração dos fiéis. Com o início da quaresma, nesta quarta-feira de cinzas, o Papa Francisco fez votos aos fiéis de que vivam este período em autêntico espírito de penitência e de conversão. Assim se expressou na audiência geral desta quarta-feira. Fratelli carissimi, invocamo su di noi la grazia di Dio per ottenere la vera conversione. Caros irmãos, invoquemos sobre nós a graça de Deus a fim de alcançar a verdadeira conversão do coração, uma vida totalmente obediente ao Evangelho. Senhor, tem piedade de nós. La vera fede illumini i passi della Chiesa. A verdadeira fé ilumine os passos da Igreja. L'ardente carità orienti le scelte dei vescovi e dei sacerdoti. A ardente caridade oriente as escolhas dos bispos e dos sacerdotes. L'audacia della speranza promuova l'agire dei governanti. A audácia da esperança promova o agir dos governantes. La prudenza trattenga le labbra dalla ferocia dei giudizi.
A prudência detém os lábios da ferocidade dos julgamentos. La giustizia sapiente regoli le relazioni tra gli uomini. A justiça sapiente modere as relações entre os homens. La fortezza che sgorga dalla Pasqua sostenga i cristiani perseguitati. A fortaleza que brota da Páscoa sustente os cristãos perseguidos. La mite temperanza ispiri uno stile di vita sobrio e vigilante. A mansueta temperança inspire um estilo de vida sóbrio e vigilante. Acolhe, ó Senhor, a nossa humilde oração e sustentai todo o desejo de bem. Por Cristo nosso Senhor. Concluída a oração da Assembleia, dá-se início à liturgia eucarística. Neste momento, temos o canto do ofertório, em que as oferendas são levadas ao altar. Padre, incensa as oferendas sobre o altar. Temos assim a liturgia eucarística desta celebração presidida na Basílica de Santa Sabina, nesta quarta-feira de cinzas, início da quaresma. Após
ter incensado o Santo Padre, o diácono agora incensa a assembleia que se coloca de pé para este momento, então, em que é incensada. Pregate, fratelli, perché il mio e il vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Pra irmãos e irmãs, para que o sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Per il bene nostro e di tutta la sua santa Chiesa. Acolhi, Senhor, questo sacrificio col quale iniziamo solennemente la Quaresma. No começo da Quaresma, nós suplicamos a Deus a graça de dominar nossos maus desejos pelas obras de penitência e caridade, para que, purificados de nossas faltas, celebremos com fervor a paixão do vosso Filho, que vive e reina para sempre. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Corações ao alto, nossos corações dêem Deus. Rendemos graças ao Senhor nosso Deus, é justo e necessário. Na verdade, justo e necessário é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre, em todo lugar, Senhor Pai Santo. Deus eterno e todo-poderoso, por Cristo Senhor nosso, vos acolheis nossa penitência com oferenda à vossa glória. E noi uniti agli angeli e agli arcangeli, ai troni e alle dominazioni, todos os anjos e arcanjos, com todo o coro celeste, cantemos o hino da tua glória. Santo, a te la lode da ogni criatura. A oração eucarística desta celebração é a número 3. Nosso Senhor, na potência do Espírito Santo, fai viver e santifica o universo e continue a radunar em torno a te um popolo que, da um confine all'altro della terra, offre a tuo nome il sacrificio perfetto. Ora ti preghiamo umilmente, manda il tuo Spirito a santificare i doni che ti offriamo, perché diventino il corpo e il sangue di Gesù Cristo, tuo Figlio e nostro Signore, che ci ha comandato di celebrare questi misteri. Nella notte in cui fu tradito, egli prese il pane, ti rese grazie con la preghiera di benedizione, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Adoremos o Santíssimo Corpo do Senhor. Dopo la cena, allo stesso modo, prese il calice, ti rese grazie con la preghiera di benedizione, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Adoremos o Santíssimo Sangue do Senhor. Mistério da fé.
Annunciamo la tua morte, Signore. Proclamiamo la tua resurrezione nell'attesa della tua venuta. Celebrando il memoriale del tuo Figlio, morto per la nostra salvezza, gloriosamente risorto e asceso al cielo, nell'attesa della sua venita, ti offriamo, Padre, in rendimento di grazie questo sacrificio vivo e santo. Guarda con amore e riconosci nell'offerta della tua Chiesa la vittima immolata per la nostra redenzione. E a noi che ci nutriamo del corpo e sangue del tuo Figlio, dona la pienezza dello Spirito Santo, perché diventiamo in Cristo un solo corpo e un solo spirito. Egli faccia di noi un sacrificio perenne a te gradito, perché possiamo ottenere il regno promesso insieme con i tuoi eletti, con la Beata Maria, Vergine Madre di Dio, San Giuseppe suo sposo, con i tuoi santi apostoli e glorioso martiri e tutti i santi, nostri intercessori presso di te. Per questo sacrificio di riconciliazione dona, Padre, pace e salvezza al mondo intero. Conferma nella fede e nell'amore la tua Chiesa pellegrina sulla terra. Me, indegno tuo servo, che hai posto a capo del tuo gregge, collegio episcopale e tutto il clero e il popolo che tu hai redento. Ascolta la preghiera di questa famiglia che hai convocato alla tua presenza. Ricongiunge a te, Padre misericordioso, tutti i tuoi figli ovunque dispersi. Accogli nel tuo regno i nostri fratelli defunti e tutti i giusti che in pace con te hanno lasciato questo mondo. Concedi anche a noi di ritrovarci insieme a godere per sempre della tua gloria. In Cristo nostro Signore, per mezzo del quale tuo Dio doni al mondo ogni bene. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te, Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Obbedienti alla parola del Salvatore e formati al suo divino insegnamento, osiamo dire. Padre nostro, qui es in cieli, sanctificetur nomen tuum, adveniam regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nobis, et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, se libera nos a malum. Liberaci, Signore, da tutti i mali. Concedi la pace ai nostri giorni. Con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Tuo è il regno, tua è la potenza e la gloria nei secoli. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, e donali unità e pace secondo la tua volontà. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo spirito. Scambiatevi un segno di pace.
Chegamos assim ao momento do abraço da paz nesta celebração da quarta-feira de cinzas, início da quaresma. A paz a você, amigo ouvinte, telespectador, internauta, você que nos acompanha pelo Facebook. A paz de Cristo a todos, a paz que somente Ele, que é o Príncipe da Paz, pode nos dar. A paz de Cristo, Frei Padre Reinaldo. A paz, Reginaldo. Igualmente, Ramon, da paz para você e sua família. Invitati alla cena del Signore con l'agnello Dio che toglie i peccati del mondo. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua mensa, ma di soltanto una parola e io sarò salvato. Chegamos assim ao momento da comunhão eucarística. Santo Padre acaba de comungar. Teremos os monges beneditinos e os padres dominicanos que distribuirão a Santa Comunhão. Ressaltamos para aqueles que estão nos acompanhando de a pouco, estamos transmitindo a Santa Missa presidida pelo Papa Francisco na Basílica de Santa Sabina, celebração esta com o rito do tradicional da bênção e imposição das cinzas, como acompanhamos há pouco. O Santo Padre distribui também a comunhão a alguns dos sacerdotes. E ressaltamos, o Santo Padre nesta quarta-feira de cinzas desejou na audiência geral desta quarta-feira a todos um frutuoso caminho quaresmal que permita encontrar e seguir mais de perto Jesus, até poder dizer com São Paulo: já não sou eu que vivo, mas é Cristo que vive em mim. Jesus e seu reino vêm a nós todos os dias, disse o Papa na audiência geral na manhã desta quarta-feira. Aproveitamos para ressaltar que a Igreja no Brasil, como toda quarta-feira de cinzas, fez o lançamento da Campanha da Fraternidade. E tivemos então uma mensagem do Papa Francisco ao povo brasileiro, como se dá também nesta ocasião todos os anos. Os cristãos devem buscar uma participação mais ativa na sociedade, como forma concreta de amor ao próximo, que permita a construção de uma cultura fraterna baseada no direito e na justiça, disse o Papa Francisco nesta mensagem dirigida a todo o povo brasileiro. Como já é tradição, a Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, a CNBB, abriu oficialmente nesta quarta-feira, como dissemos, a Campanha da Fraternidade. Neste ano de 2019, o tema é Fraternidade e Políticas Públicas, e o lema: Serás Libertado pelo Direito e pela Justiça. Uma passagem do profeta Isaías, capítulo 1, versículo 27. E nesta campanha, que se desenvolve mais intensamente no período da quaresma, a Igreja Católica busca chamar a atenção dos cristãos para o tema das políticas públicas, ações e programas desenvolvidos pelo Estado para garantir e colocar em prática direitos que são previstos na Constituição Federal e em outras leis. Nesta campanha da Fraternidade 2019, a Igreja no Brasil pretende estimular a participação dos cristãos em políticas públicas, à luz da palavra de Deus e da doutrina social da Igreja, para fortalecer a cidadania e o bem comum, sinais de fraternidade. O texto base da campanha descreve, entre outros tópicos, sobre o ciclo e etapas de uma política pública e faz a distinção entre as políticas de governo e as políticas de Estado, bem como apresenta os canais de participação social,
como os conselhos previstos na Constituição Federal de 1988. Todos os anos, a CNBB apresenta a Campanha da Fraternidade como caminho de conversão quaresmal. É uma atividade ampla de evangelização que pretende ajudar os cristãos e pessoas de boa vontade a vivenciarem a fraternidade em compromissos concretos, provocando, ao mesmo tempo, a renovação da vida da Igreja e a transformação da sociedade a partir de temas específicos. Neste 2019, a campanha convida... A conferência convida todos a percorrer o caminho da participação na formulação, avaliação e controle social das políticas públicas em todos os níveis, como forma de melhorar a qualidade dos serviços prestados ao povo brasileiro. Portanto, ressaltamos, neste ano, a campanha da Fraternidade, que tem como tema Fraternidade e Políticas Públicas, e o lema Serás Libertado pelo Direito e pela Justiça. Quando falamos de políticas públicas, aqui estamos falando de uma política com P maiúsculo. A política voltada para a polis, voltada para o bem comum. Não tem nada a ver com partido, nem com A, nem com B. É a política voltada para o bem comum, para a vida, o bem viver de todos, da coletividade. Assegurando o exercício pleno da cidadania, a qual todos temos direito no Estado de Direito. E o Santo Padre, então, que na mensagem enviada ao povo brasileiro nesta ocasião, então, ressalta que os cristãos devem buscar uma participação mais ativa na sociedade como forma concreta de amor ao próximo, que permita a construção de uma cultura fraterna baseada no direito e na justiça. E nesta campanha, a Igreja no Brasil pretende estimular esta participação dos cristãos em políticas públicas. É bom ressaltar, e aqui repito, à luz da palavra de Deus e da doutrina social da Igreja, para fortalecer a cidadania e o bem comum, sinais concretos de fraternidade. É bom ressaltar isso, é uma política voltada para o bem comum, para a polis, política com P maiúsculo. Não tem nada a ver com partido, não tem nada a ver com A nem com B. Políticas públicas asseguradas pela Constituição. Concluída a distribuição da comunhão eucarística, segue este momento de silêncio, momento também de agradecer a Deus pela comunhão participada, pela comunhão recebida nesta celebração que já nos coloca no início da quaresma neste aspecto de penitência, de voltar o nosso coração, nossa mente, todo o nosso ser para Deus, pedindo perdão pelos nossos pecados, assim como nos canta o salmista no salmo responsorial desta celebração, o salmo 50 que nos é proposto. Tende piedade, ó meu Deus, misericórdia, na imensidão de vosso amor purificai-me, do meu pecado todo inteiro me lavai e apagai completamente a minha culpa. Com este gesto penitencial é que nos colocamos na presença de Deus e assim nos preparamos para viver este período quaresmal em preparação para a celebração dos mistérios da paixão, morte e ressurreição de nosso Salvador. Oremos. Ó Deus, fazei que sejamos ajudados pelos sacramentos que acabamos de receber, para que o jejum de hoje vos seja agradável e nos sirva de remédio, por Cristo nosso Senhor. Vamos chegando assim ao final desta celebração, preparemos-nos para receber a bênção final. Senhor, sia com voi. Esteja convosco. Inclinatevi per la benedizione. Inclinai-vos para receber a bênção de Deus.
la desiderata benedizione. Lo confermi nei santi propositi, perché non si separi mai dalla tua volontà e ti renda grazie per i tuoi benefici. Per Cristo nostro Signore. Amen. E la benedizione di Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo, discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Amen. La messa è finita, andate in pace. Rendiamo grazie a Dio. Chegamos assim ao término desta celebração da quarta-feira de cinzas, início da quaresma. Santo Padre, neste momento, se inclina. Antes de deixar o presbitério, inclina-se voltado para o altar. E temos assim a antífona mariana na conclusão desta celebração. Assim como a antífona mariana, Ave Rainha do Céu, chegamos então também ao final desta transmissão, agradecendo a você amigo, ouvinte, telespectador, internauta, você que nos acompanhou também pelo Facebook, nossos amigos conosco nesta celebração. Nosso agradecimento ao Frei Reginaldo Roberto Luiz, sacerdote mercedário, que já esteve conosco em outras ocasiões e mais uma vez nos deu a alegria da sua presença e participação. Muito obrigado, Frei Reginaldo, e boa quaresma. Igualmente, Amundo, boa quaresma, disponha e uma santa preparação para a Páscoa para todos os nossos brasileiros. Pois bem, recordamos este período marcado pela esmola, pela oração, pelo jejum que caracterizam a quaresma. Com este espírito é que somos convidados a viver esses 40 dias em preparação para os grandes mistérios da paixão, morte e ressurreição de nosso Salvador. Nossos votos de uma boa quaresma a todos. Muito obrigado. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.